Fala galera, beleza? Aqui é o David, mais uma vez, continuando aí a nossa gameplay de Zelda Breath of the Wild, né? Não esquenta mais uma vez aí pro Tears of the Kingdom. O último episódio a gente parou aqui nessa torre, e aí a gente vai seguir daqui agora fazendo aí alguns shrines, algumas coisinhas por aí, beleza? Peço aí a sua inscrição no canal, deixa o seu gostei, faz seu comentário aí sobre o que você tá achando da gameplay, o que que você acha que a gente pode fazer de diferente. E é isso aí, bora lá? Dá pra gente curtir aí esse início aí desse episódio que a gente tá agora. Então a gente, aqui na torre tinha esse camarada aqui, que acho que não sabe como descer, vamos conversar com ele aqui. Uau, não posso acreditar, é o Groove. Perdão. Sim, você. Eu sou o Groove de Zura. É claro que você é um viajante, mas posso perguntar o que te trouxe até aqui? Eu perguntaria o mesmo. Que inteligente, você é muito espertinho. Eu, pela ordem do príncipe Sidon, do domínio de Zora, procuro um Hylian. Ou procurava, mas aí eu acabei dormindo. Acordei com um barulho bem alto e agora eu estou aqui. Eu gostaria de descer e seguir meu caminho, mas aqui é muito alto, preciso descobrir o que fazer. O príncipe Sidon está na ponte aqui embaixo, mas por algum motivo não consigo vê-lo para chamar sua atenção. Mas e você? Você é um Hylian, não é? Muito bem, minha sorte está aumentando. Príncipe Sidon, eu encontrei um Hylian. O Príncipe Sidon não parece ter me ouvido. Talvez eu deva perder meu medo e pular no rio daqui mesmo. Então eu voltarei para ele. Ele deve estar preocupado. Não, não dá pra fazer isso, é muito alto. Assim eu vou encontrar os deuses antes de ver o Príncipe Sidon de novo. Senhor Hylian, devo me desculpar. Vai levar um tempo até que eu consiga voltar até o Príncipe Sidon. Por favor, me deixe aqui e siga seu caminho. Beleza, então isso aqui tudo fazendo parte aí da exploração pro domínio dos Zoras, né? Então a gente tem aqui dois shrines que a gente não entrou neles, né? Que é o Santuário de Sokoth e o Santuário de Dakatuz. Mas vamos aproveitar que a gente tá. Aqui tem um que a gente já marcou. Não sei se é esse. É esse aqui. Vamos ver aqui no nosso campo de visão. Tem mais um ali. Ó, vou marcar ele. Que é perto ali do estábulo, né? A gente tem a Torre Azul marcada. Vamos ver como é que tá aqui de marcadores. Tá, vamos ver o que mais aqui que a gente consegue ver. Pra gente ter como ponto de referência e a gente ir seguindo aqui pra poder explorar o máximo de shrine possível, né? Galera, aquele ali já tá marcado? Não. Vamos marcar ele ali também, é outro. Tá, vamos ver aqui o que que a gente pode desmarcar. Esse ponto vermelho aqui a gente vai desmarcar e a gente vai usar ele. Esse amarelo aqui, vou deixar. A gente vai precisar só desse aqui agora. Beleza, a gente já tem alguns pontos aqui de referência. Só que eu vou aproveitar e vou teleportar aqui pra o santuário aí de Dakatuz, tá? Vamos nessa. Beleza, santuário aqui de Dakatuz, né? Aí tem aqui o santuário de Talonaeg, perto aqui dos Pantanais de Lanairo, né? A gente tem ele aqui, beleza? Então vamos lá. Abertura submersa. Acho que a gente vai ter que usar o. Isso mesmo. A gente vai usar essa concha aqui, né? Vamos assim dizer. Aqui, ó. Isso aqui a gente vai pegar uma. Mais pra frente, agora vai mais um pouquinho ainda. Vamos subir bem devagarinho. Aí, que a gente pegou. Tem que ser devagar, com calma. A gente. Opa, deu ruim. Aí, pegamos. Vamos subir, peraí. Subindo. Aí, que a gente vai deixar essa bolinha ali. E aí abriu o primeiro portão pra nós, né? E aqui, se eu não me engano, a gente vai ter que usar esse negócio aqui no, na próxima sala. Então já vamos levar, só por via das dúvidas. É isso mesmo. Porque aqui eu acho que não tem nada, tá vendo? E aqui a gente já pega, aproveita a nossa paradinha aqui, ó. Ai, ai, ai. Foi muito rápido. A gente sobe. Aí, deu certo. Ela parou ali. E aqui a gente deixa descer ali embaixo. Ela vai abrir, a molinha que a gente deixou vai cair e vai secar a água, beleza? A gente abre o caminho para a próxima sala. Só que, se eu não estou enganado, na sala anterior tem um baú que a gente vai ter acesso agora que a água baixou. Aqui, a gente tem uma sala oculta aqui que a gente não conseguia ver e tem um baúzinho que eu não sei o que é que tem, não lembro o que é que tem aqui. Ah, uma espada longa de prata. A gente vai descartar. Vamos descartar essa.
esse aqui. Largar esse aqui. E a gente pega ela. Longa espada de prata. Acho que também é criada pelos Uras, tá? E aí aqui agora é só a gente seguir. Acho que não tem mais nenhum baú, mais nada pra gente pegar aqui. Aí a gente segue aqui pra aquela sala. Só pra conferir aqui, mas acho que não. É isso aí, pessoal. Esse shrine aqui é isso aí que a gente tem, beleza? Aqui esse santuário. E aqui a gente tem mais dois pra gente seguir, né? Então vamos seguir aqui, vamos rumar ao verde aqui também pertinho. Acho que a gente vai chegar lá no. É, bem naquele. Bem naquele. Naquele celeiro, naquele estábulo, que aí a gente consegue chamar o cavalinho e ficar mais fácil, né? Ruínas da Vila Goponga. Não, o cara vem me bater e ainda rouba o cavalo dele, rapaz. Aqui o negócio é isso. Eu não posso pegar o meu, mas esse aqui mesmo. Estábulo da Terra Molhada. Santuário Kaiawan. Essas bolinhas aqui que a gente precisa para fortalecer as runas. Proposital para a gente poder pegar de volta ali.
da Larga do Cavaleiro, vou deixar ela aí, a gente não vai precisar dela por enquanto. Ah, tá, não esqueci desse detalhe. Ai, ai, vamos nessa. Tá. Tá mais fácil. A gente já pegou tudo aqui. Vamos lá. Santuário aí concluído com sucesso, depois de morrer, né, entre aspas. Perdeu dois corações aí caindo e afogando. Antes de pegar a Evna, galera, eu vou usar mais uma vez aqui os amigos pra gente ver o que vai dar. E aí eu vou fazer um corte no vídeo, se aparecer alguma coisa bacana eu incluo no vídeo e aí a gente vai seguindo daqui depois que eu usar os amigos, beleza? Só falta uma pedra aqui pra completar um círculo. Eu vou colocar aqui. Aí vai aparecer o Korok. Deixa eu pegar aí pra poder pegar bastante espaço, né? A gente tá com pouco espaço de arma, de escudo e tudo mais. Cadê? Ah! Só dar uma olhadinha aqui. Ah, você ali. Você aí. Ledo. Ah, por aqui, estou aqui. O povo do Zora tá que tá pra gente ir lá, né? Ainda não. Peço desculpas por chamar assim tão de repente. Eu me chamo Ledo, um orgulhoso membro do povo de Zora. Se você é de fato um Hylian, eu não tive escolha a não ser chamado. Poderia tomar um pouco do seu tempo? Por favor? Agora eu tô com pressa. Ah, claro. Claro que você é, então eu vou direto ao ponto. Não adiantou nada. É, tá direcionado. Você vê aquela torre ali, além do topo daquela montanha? Você precisa ir acima do rio Zora, que corre ao longo do norte da torre, até a ponte Inomo. Eu posso ver nos seus olhos, você está se perguntando por quê? Uma pergunta normal, levando em consideração a maneira que eu acabei de abordá-la. É, mas tenha certeza, isso vai ser vantajoso para você também. Veja, o príncipe Sidon de Zora está desesperado procurando um Hylian forte e corajoso. E como esse é um pedido real do próprio príncipe, te asseguro que isso terá uma recompensa que vale a pena. Por isso que eu estou pedindo para que se encontre com o príncipe Sidon na ponte Inomo, que fica ao longo do rio de Zora. Beleza, meu grande. Daqui a pouquinho, falta pouquinho só, a gente vai lá, tá? Vamos tentar subir isso aqui. Acho que talvez dê. Vamos ver. Não vou dar salto não, que a gente vai se vai dar certo. Aí, deu no último segundinho. Flecha de gelo, beleza. Pensa se a gente tivesse aqui esperando o que a gente precisava, tava enrolado, hein? A gente precisava de flecha de fogo. Ah, beleza. Esqueci desse detalhe. A gente usou toda a estamina usando as flechas ali no slow motion aí. E afundou. Direto aqui, ó. Que é o santuário Xerratá. A gente tem aqui a torre de Lanairo. E ele fica aqui. Velocidade da luz. Tá, aqui. Isso aqui deve encher de ar. Não. Ele vai rodar aqui no dispositivo ali. Pera aí. Vamos ver o que tem aqui embaixo primeiro. Você vai continuar rodando.
gente, né? Mas tá bom. Esse nós vamos levar só de raiva. Ai, santuário concluído com sucesso, galera. Temos aí mais um coração. Beleza, galera. Saímos aqui do Shrine. É. Xerra, tá? E nós vamos seguir pra cá, pra essa torre aqui, beleza? A gente vai pegar mais alguns aqui. Vamos nessa. Seguir ali em direção ao vermelho, beleza? Eu não sei se eu vou afogar aqui. Eu acho que não vamos conseguir chegar pela distância. Não conseguimos. Vamos de novo. Ah, pelo amor. Não é possível. Pera aí. Caraca. Ui. Tá ligando esse arco aqui, velho. Que pelo amor de Deus, é porrada do vídeo dessa. Nossa, caramba, rapaz. Porrada do vídeo. Deixa eu só organizar aqui o... canalzinho aqui, ó. Ih, essa cara jogou a arma, já tô de volta. Essa arma é muito pesada, não gosto de arma pesada nem na bala. Acertar essas barril aqui, né? Que se acertar, tô lascado também. Vou nem esperar a Epona não, que aqui vai ser difícil pra passar com ela. Quando ela estiver ali perto da ponte, a gente pega ela. Tá vendo esse brilhinho aqui? Ó. Aí.
Então beleza, galera. A gente pegou aqui esse coroquezinho aqui. Vamos seguir com a ébona aqui pro. Ah, esse breguinho você não passa, ébona qual é? Aí, ó. Nossa, tá cheio de frescura, hein? Devagarinho. Aí, vamos nessa. A gente vai seguir com a ébona em direção ali ao. Aquele ponto vermelho ali, né? Vamos ver. Até onde ela vai nos ajudar. Acho que só até aqui. Por ali. Acho que é o que a gente tá buscando aqui. Vamos lá. Não sei se aqui vai ficar muito quente. E a gente talvez não consiga alcançar. Não consiga ficar aqui, né? Vamos ver aqui. Ponto mais alto aqui que a gente consegue ver. Está perto do ponto ali. Tentar abrir aquela torre ali, beleza? Que a gente abre essa parte do mapa, tem bastante tempo pra gente procurar por aqui. E tava pensando que a gente pode ir pra Akala também. A gente não foi em Akala ainda. É uma boa a gente dar uma passadinha em Akala. Vou pegar esse templo aqui e a gente vai pra Akala. Estábulo do pé da montanha. Magnésios. Aí, essa bolinha vai nos ajudar aqui bastante. Deixar ela aqui do lado. Pega esse baú aqui, a gente pega ela. Espada larga do cavaleiro. Quase que eu caí.
bola no pé. Né? Abaixar, subir essa bola, né? Que você subiu aí. Foi um coração de nós, essas que a gente tá queimando aqui. Beleza. Mais um santuário aí concluído com sucesso. E agora a gente vai pra Akala. Pra poder dar seguimento a essa parte aí também da história, beleza? Bruno, é você que tá aqui? No Twitch? Vamos seguir aqui. Aqui no Diário de Aventura, falando sobre a... Ok, não tem a localização de Akala, né? Se não me engano, a Akala fica por aqui, ó. Vamos fazer aqui essa... Acho que é o contrário. Isso. É, tem uma torre ali. É bom que a gente... Mas é por trás dos Zoras, a gente vai ter que, teria que ir pra outra, de outra forma pra lá. Vamos ver o que, que a gente faz por aqui. Tem um Goron ali, tem esse maguinho aqui que é um saco. É, morreu de primeira porque ele era de fogo. De gelo, né? A gente vai pegar aqui o... Vamos jogar fora aqui... Esse aqui mesmo. Vou pegar o cajado dele. Ah, aqui a Apple não vai conseguir vir pra cá. Tá chegando naquela torre ali. Ó, a nossa primeira vez que vai aparecer a lua de sangue pra nós aqui. Link, por favor, tenha cuidado. Aí quando essa lua de sangue aparece, aí todos os monstros que a gente matou no mapa, eles revivem. E é quase que... Chegamos aqui. Acho que aqui já libera inclusive a parte da floresta onde está Master Sword, que é onde a gente precisa chegar.
parte da Master Sword é do lado esquerdo aqui dessa parte aqui. A gente vai chegar lá não. Não vai, não tá aberto aqui agora, né? É ali, ó. Enfim, é aqui do lado esquerdo aqui. Essa região aqui. É, vamos seguir, pessoal, agora. Vou teleportar pra esse aqui pra gente tentar chegar a Kala. Esse daqui a gente acho que não vai conseguir chegar por aqui, né? A gente tava aqui agora. Vou. Aqui, ó. E a gente vai teleportar pra cá. Então vamos lá, daqui vou seguir essa estradinha aqui, ó, pra gente subir esse caminho aqui, beleza? Vamos lá. Mihoshas, Santuário Mihoshas. Galera que tiver aí no Nier temperado. Essa marreta aqui muito chata. Dá pra vocês terem uma ideia. Tem que jogar com a força certinha pra que ela chegue ali. Então tem que ser retinho aqui. Pra poder dar certo. Acho que agora vai dar certo. Vamos ver se essa força é suficiente. Não, tem que bater mais forte. Mas que se não pegar retinho aqui, eu odeio esse shrine. Mais um. Ah. Ah, pronto. Foi. Pelo menos quando acertou a força, foi a força correta. Beleza. Vamos nessa.
Beleza. Então vamos pegar aqui agora. Ah, tá, tem o puzzlezinho aqui do Korok. Eu sou péssimo pra resolver esses puzzles aqui, mas tá bom. Aí, pra ser bem sincero com vocês, qual o sentido que tem de colocar ali? Tem algumas que você tem que colocar igual a outra estrutura que você tem. Mas aqui não faz sentido. Beleza, né? Quem sou eu pra questionar? Pretos não. Acho que essa aqui é aquele negócio que se eu cair já era pra mim. É, tipo assim, tipo o que acabou de acontecer. Só por via das dúvidas, vamos comer alguma coisinha aqui. Chat, a gente vai estar postando no YouTube também, beleza? Valeu, galera. Falou. Então a gente vai seguir por aqui, ó. E aí a gente Vamos faz subir. aqui. E aí aqui Pegar fogo. a gente finaliza esse episódio, beleza? Aqui a gente tem o nosso amiguinho aqui. Vou dar um headshot nele, não? Mas agora. Agora. Aí, oi. Headshot. Aqui. Aqui tá com eletricidade. Se a gente passar, a gente vai se ferrar. É fazer esse cara aqui. Aí. Caramba, olha o headshot bem. O cara com a cabeça debaixo d'água, hein? Aí. Vamos pegar aqui. Vamos pegar aqui. Vamos dar uma fechadinha aqui de bomba. Fez um estrago muito grande, não? Vamos de gelo. Acabou. Beleza, pegamos ele. Vamos seguir agora aqui, a gente vai subir e vamos por ali, beleza? Aí, vou subir aqui. E aqui a gente sobe aqui, ó. Vamos lá. Quase chegando aqui. Aí, belezinha. Daqui agora a gente vai seguir esse caminho aqui. A gente tem esse amiguinho aqui. Ah, e tem outro ali em cima também, ó. Deixa aqui mais ou menos. Um pouquinho mais pra cima. Deixa eu ver. Mais pra cima. Acertou, beleza. O de cima já foi. Aí a gente pega aqui. Por que a gente tem umas flechinhas de fogo. Pega uma libélula quente aqui também. Olha só, cara. A gente acertou. Barril de pólvora, né? Agora vai. Caramba! Bom, agora foi, mas o cara não tava lá, né? Então vamos mandar bomba direto que a gente já dá o problema. Ah, começou a chover, cara. Aí a flecha de bomba não funciona. Sem problema, vamos pegar ele com essa aqui. Pronto, resolvido o problema.
Vamos lá. Tripas de mob. Tem mais um baúzinho aqui. Aí a gente. Ó, flecha de bomba, a gente pegou mais 5. E aí a gente vai subir aqui de novo. Não sei se aqui a chuva vai atrapalhar, não, aqui essa parece parte. ter uma cobertura, vamos nessa. Que aí a gente consegue terminar agora de subir a torre através daqui, beleza? Então aqui a gente vai seguir aqui. Já o mapa ali da. Vamos tentar abrir já também o mapa da Master Sword, beleza? Vamos abrir aqui a torre. Só abrindo aí agora o restante do mapa. Aí, galera, a gente abriu aqui agora esse pedaço. Aí aqui a gente já consegue ver ali a floresta onde tá a Master Sword, beleza? Galera, então a gente vai encerrar por aqui esse episódio, tá? Muito obrigado por vocês que ficaram comigo até agora, né? Deixa o seu like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo aí com quem vocês estão, sabem que curte Zelda, né? Ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. A gente está tentando trazer todos os dias às 11 da manhã, deixar o vídeo pronto aí para vocês, e é isso aí que a gente vai tentar fazer até o final. Muito obrigado, é isso aí, valeu!